Estamos de volta para mais um vídeo, aqui no seu canal de notícias no YouTube, trazendo um triste comunicado da perda de um querido cantor. Deixe seu like e se inscreva para não perder nenhuma notícia. O irmão de Reinaldo, Agnaldo Rayol, fez uma homenagem ao cantor e lamentou mais uma morte pelo coronavírus. Para alguns momentos na vida não há palavras. Reinaldo, nossas histórias estarão para sempre na minha memória. Descanse em paz, meu irmão. E aqui, deixamos nossos sinceros sentimentos aos familiares e amigos.